Uma das obras mais complexas do Brasil, o contorno sul entre Caraguá e São Sebastião, vai custar mais de 800 milhões de reais. Polícia divulga imagens do assalto a carro forte em supermercado de Taubaté. Volks paralisada, funcionários são liberados do trabalho mais uma vez por falta de peças. E os preparativos para o circuito Band Saúde. No ar, a gente, o Band Cidade, primeira edição. Olá, muito boa tarde para você. Está prevista para ser entregue em 2018 uma das obras mais complexas do Brasil. O contorno sul, que vai ligar Caraguatatuba e São Sebastião, vai ter o maior túnel do país e vai desafogar o trânsito na Rio Santos. Nós fomos conhecer essa obra, que tem as primeiras etapas orçadas em mais de 800 milhões de reais. Este é o maior túnel de engenharia rodoviária do Brasil. A obra, com 3,6 quilômetros, está em fase inicial e fica no meio do contorno sul, em São Sebastião. Um projeto desafiador, até para os mais experientes engenheiros. O trecho é considerado o mais crítico dos 9 quilômetros de extensão. Questões geográficas interferem. E o tipo de pedra encontrada nesse ponto de serra também. O ciclo total de detonação leva em torno de 18 horas. E uma das etapas mais importantes é feita por este equipamento, o jumbo, que perfura até 4,5 metros de rocha por avanço. Aqui do lado direito do túnel, as obras já evoluíram 85 metros. A gente tem concreto projetado, a gente tem tela metálica, então tem todo um processo, não é simplesmente só a rocha e detonação, não. Você tem um revestimento, que é o revestimento primário, e posteriormente um revestimento secundário que será feito mais para frente também. Mas enquanto as obras não ficam prontas, elas são motivo de desconforto e até preocupação nas comunidades onde há frentes de trabalho. É que esse trecho da obra é cercado por duas questões delicadas. De um lado, a área de preservação do Parque Estadual da Serra do Mar, e de outro, a comunidade, que vive no morro pouco abaixo do local da obra. A proximidade já resultou em acidente. Há cerca de um mês, uma casa foi atingida por uma pedra. Depois disso, 23 famílias foram retiradas do local. Chegamos à conclusão, junto com a sociedade, de que precisaríamos remover mais famílias. Elas estão morando em áreas escolhidas por elas, as despesas, os custeios das residências, moradia, tudo por conta da construtora. Cerca de 950 funcionários trabalham para entregar os 3 túneis, 6 viadutos e mais 3 quilômetros de rodovia até março de 2018. O contorno sul é uma necessidade para desafogar o trânsito na SP-55, a rodovia Doutor Manuel Hipólito do Rego, desviando o fluxo que hoje passa por dentro de Caraguatatuba para quem precisa ter acesso a São Sebastião. Uma van da Prefeitura de Cachoeira Paulista, utilizada para o transporte de pacientes a hospitais da capital, foi roubada ontem à noite. O motorista estava sozinho e buscava os pacientes de volta nas unidades quando foi surpreendido por 2 homens armados em frente ao Hospital Dante Pazanese, na Vila Mariana, em São Paulo. Os bandidos liberaram o motorista e fugiram com o veículo. A Prefeitura enviou outra van para transportar as pessoas. E ontem mesmo, a polícia encontrou o automóvel na Avenida Estados Unidos, perto de onde foi o crime. Este é o segundo roubo de veículos municipais na região nesta semana. Anteontem, 2 homens fizeram refém um funcionário da Prefeitura de Jacareí quando trabalhava no bairro Rio Comprido. O motorista foi rendido e obrigado a entrar no caminhão junto com os criminosos. 2 horas depois, foi liberado. Os bandidos fugiram e até o momento o veículo não foi encontrado. A polícia de Taubaté prendeu ontem à noite um suspeito de estar envolvido no assalto a um carro forte no supermercado. O crime foi no final da tarde, no bairro Jaraguá, e deixou clientes, funcionários, todo mundo com medo. O homem que foi preso estava dentro do estabelecimento. E com base nas imagens do circuito interno, a Polícia Civil desconfiou de que ele seria olheiro da quadrilha. As imagens do assalto foram divulgadas hoje.
De acordo com a polícia, quatro homens armados chegaram ao estabelecimento e renderam dois seguranças do carro forte. O veículo estava no estacionamento. Segundo a empresa de valores, um dos vigilantes reagiu. Houve troca de tiros. Um dos seguranças foi baleado na perna. Dois bandidos também foram atingidos e levados ao pronto-socorro. Os criminosos conseguiram fugir, parte deles, com R$43 mil. A seguir, a Volks de Taubaté paralisa a produção mais uma vez. É o quarto day off em uma semana. Hora certa, 12:59, uma hora em ponto agora. A gente já volta.